Oh yes. Oh sim. January 2023. Janeiro 2023. I warned the world. Eu avisei o mundo. And I said, e eu disse, historic floods are coming. Haverá inundações históricas que estão a vir sobre a terra. January 2023. Janeiro 2023. And in our global radio where we are live now. E na nossa rádio global onde nós estamos a transmitir ao vivo agora. Right now Finland is tuned in. Agora a Finlândia está conectada. All the way to South Korea and Australia, New Zealand. Coreia do Sul, Austrália e Nova Zelândia estão conectados agora. From the tip of Nova Scotia. Lá do topo de Nova Escócia, all the way through the North America, Central America, up to Concepción, Chile, they are tuned in. Todo o caminho Norte América, América Central até Concepción, Chile, estão conectados. I went live on that radio. Eu fui ao vivo naquela rádio. And I said, e eu disse, historic flood global, inundações históricas globalmente. You know, você sabe, you can say something is coming to this town. Você até pode anunciar que algo está vindo nesta cidade. That is serious. Isto é sério. But for you to say global, mas para você dizer globalmente, global. And when the time comes, e quando o tempo chegou, for fulfillment, para o cumprimento, it is global. É global o cumprimento. Hey! Hallelujah! Hallelujah! The moment of the truth. O momento da verdade. Has not entered the church. Entrou agora na igreja. And now, e agora, you saw what my prophecy did to Grande Rio Grande do Sul. Vocês assistiram, estão a ver o que a minha profecia fez no Rio Grande do Sul. You saw what my prophecy did to Kenya. Vocês viram o que a minha profecia fez ao Quênia. Kenya is mentioned in that prophecy. Quênia é mencionado nesta profecia. I said, eu disse, Kenya, the land of revival. O Quênia, a terra do avivamento, that I have been guiding so much, que eu tenho estado a preservar tanto. I said, this time Kenya will not be spared. Eu disse que desta vez Quênia não será afastado, não vai escapar. Let us see the revival meeting in Kenya, vamos, in Menengai 6, Menengai what, and everywhere. Look at that. Vão olhar a reunião no Quênia, Menengai 6, e todas as reuniões que têm estado a tomar lugar no Quênia. Por favor, look at this. Por favor, olha para isto. Why have I come to Brazil? Por que eu vim ao Brasil? Why? Por que? Have I come to Brazil? Que eu vim ao Brasil. Look at that. Olha para isso. And the whole world comes. E todo mundo veio. 130 acres. São 130 acres cheios. Shoulder to shoulder. Aquilo é ombro a ombro. Why have I come to Brazil? Por que eu vim ao Brasil? The hour for revival has arrived. A hora para o avivamento chegou. And it's a holiness revival. E é um avivamento santo. Hallelujah. Hallelujah. It is a repentance revival. É um avivamento de arrependimento. And the glory is immense, bastante. E a glória é imenso, é bastante. Even now I am going to Manaus. Mesmo agora estou a caminho de Manaus. For a massive meeting there. Para uma reunião massiva lá. I have seen the cripples get up and walk away. The blind see. The deaf hear. Hallelujah. Os paralíticos levantaram a mão. Os cegos vejam. Os surdos escutam. Glória a Deus. Why? Por que? Have I come to Brasília? Por que eu vim a Brasília? I have come to announce. Eu vim aqui anunciar. That the time for revival. Que a hora para o avivamento. Ha chegado. Chegou.
A holiness revival. É avivamento de santidade. A repentance revival. É avivamento de arrependimento. A revival of people returning to righteousness. O avivamento das pessoas retornando para a justiça. Hallelujah. Hallelujah. And so, e então, when they crossed, quando eles atravessaram, in front of me, à frente de mim, janeiro 15 2017, dia 15 de janeiro de 2017, I saw, eu vi, that cada uno, que cada deles, was wearing, estava vestindo, finest linen, linho finíssimo, bright, limpo, e puro, e puríssimo, puro, puríssimo. And they were entering glory. E eles estavam entrando na glória. I have come to announce to you, eu vim anunciar a vocês, that without lino fino, que sem o linho finíssimo, resplandecente e limpo, resplandecente e limpo, nobody will see the Lord, ninguém verá o Senhor. Aleluia! Aleluia! After that, depois disto, the cloud I called, a nuvem que eu chamei, the cloud I called in Kisumu, a nuvem que eu chamei no Kisumu, appeared, apareceu, appeared, apareceu, the cloud, Jehovah, Jeová, I called him to come, eu lhe chamei para ele vir. And I gave the prophecy. E eu dei a profecia. Um ano e meio antes. When it is near. Quando eu estava próximo, I gave the prophecy, eu dei a profecia de novo. 2 meses antes, 2 meses antes, when it is near, quando aproximou-se, I gave the prophecy, eu dei a profecia. 2 semanas antes, 2 semanas antes, and now I called Kisumu by name, the city. Eu chamei, denominei a cidade como Kisumu. And look when he appeared. E olha quando ele apareceu. And in that prophecy, e naquela profecia, I said when the cloud comes over the tent. Eu disse que quando a nuvem chegar sobre a tenda, we are running out, nós vamos correr para fora, and it rained on us, e vai chover sobre nós. And that is exactly what happened. E é isso que aconteceu aqui. Eu completo a minha profecia, por favor. E eu a cumpri com a minha profecia. It rained only around the tent. Choveu somente ao redor da tenda. At the gate there is no rain. Lá no portal não havia chuva. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Cristo vem! Cristo vem! And so, e então, I saw, eu vi, also também, também, that they were holding their loved ones, que aqueles que foram arrebatados estavam a pegar com seus filhos, seus entes amados. That was a little difficult for me to understand. Isto ali foi muito difícil para eu poder compreender. Until recently, até recentemente, when he told me, quando o Senhor me disse, that day you are going to announce, que aquele dia que você está indo anunciar, is also the day of family reunion, é também dia de reunião, união familiar. If somebody died earlier before the rapture, se alguém morreu antes do arrebatamento, on that day you're gonna meet each other, naquele dia vocês vão se encontrar, vão se ver um outro, e vão celebrar Jesus. Reunion with Christ, reunião com Cristo, and reunion with the loved ones, reunião com seus anticristos. Serious. Sério. And so, e então, glorious stairs appeared. Escadas gloriosas apareceram. And then look now, e olha agora, I saw their glorious feet, eu vi os seus pés gloriosos, touching the glorious stairs, tocando as estradas gloriosas, of vida eterna, da vida eterna. Aleluia! Aleluia! I saw their glorious pies. Eu vi os seus pés gloriosos, touching the glorious stairs, tocando as escadas gloriosas, of the kingdom of heaven, do reino do céu. I saw their glorious feet, eu vi os seus pés gloriosos, touching the glorious stairs, tocando as escadas gloriosas, of the new Jerusalem, da nova Jerusalém.